Paz na Terra, uma entrevista com Daisaku Ikeda, publicado em 16 de março de 2014 no site de notícias Scope, da Nova Zelândia. Paz na Terra, o papel da dignidade humana, da violência passiva, da cooperação religiosa, da internet e do hemisfério aquático, na busca pela harmonia global. Uma entrevista do cofundador do Scope, Alastair Thompson, com o presidente da Soka Gakkai Internacional, SGI, Daisaku Ikeda. Introdução. Daisaku Ikeda, filósofo budista e construtor da paz japonês, tem uma perspectiva única sobre o caminho que a humanidade precisa seguir para alcançar a paz global. Ikeda é presidente da Soka Gakkai Internacional, SGI, uma associação budista fundada no Japão em 1930 por objetores de consciência ao esforço de guerra do Japão, Tsunesaburo Makiguchi e Josei Toda. Makiguchi acreditava que a Nova Zelândia teria um papel a desempenhar para garantir a paz global. Ele ensinou que a paz emanaria do centro do hemisfério aquático do mundo, que é a Nova Zelândia. Em 2013, o Comitê Internacional de Artistas pela Paz, uma organização fundada por Ikeda, patrocinou uma temporada de apresentações de I Choose, uma produção dramática anti-bullying interativa para escolas em Auckland. Depois de assistir a uma apresentação de I Choose no Kelston Boys e ler a proposta de paz de Daisaku Ikeda em 2013, o editor da Scoop, Alastair Thompson, solicitou uma entrevista. A entrevista foi conduzida por meio de perguntas escritas que foram traduzidas e respondidas pelo Sr. Ikeda durante o Ano Novo. Hoje, 16 de março, é o dia do Kosenrufu, dia da paz mundial, um dia em que os 12 milhões de membros da SGI renovam sua determinação de trabalhar pela paz mundial. Questão 1. Dignidade humana. Pergunta. De acordo com seus comentários em sua proposta de paz de 2013 sobre a dignidade da vida, que aspectos da natureza humana você sente que contribuem para a paz e que aspectos a minam? Na minha proposta de paz do ano passado, discuti maneiras de construir uma sociedade global sustentável, uma visão atualmente sendo enfatizada pelas Nações Unidas. Acredito que a dignidade inviolável da vida deve ser a base do desafio de construir uma sociedade assim. Como ser humano, podemos decidir priorizar nossa vida familiar ou, inversamente, desejar ser percebidos como um indivíduo poderoso. Aparentemente, o primeiro dá a impressão de que somos amantes da paz, e o segundo pode parecer um pouco beligerante. O efeito desses compromissos podem ser completamente revertido, dependendo da situação. Por exemplo, quando um conflito entre dois grupos está se intensificando, o desejo de proteger os entes queridos pode realmente ser um fator que leva as pessoas à violência. Por outro lado, um forte senso de si mesmo pode servir como fonte de esperança e coragem e inspirar os outros a superar ataques formidáveis de ódio e discriminação através do uso da não violência. Vemos isso nos exemplos de Mahatma Gandhi e Dr. Martin Luther King Jr. É claro que a natureza humana é multifacetada e não é, em si, a causa essencial da guerra e da violência. Como a Declaração de Sevilha sobre Violência, adotada na Conferência Geral da Unesco em novembro de 1989, deixou claro, abre aspas, é cientificamente incorreto dizer que a guerra ou qualquer outro comportamento violento é geneticamente programado em nossa natureza humana. Fecha aspas. Acredito que nosso desafio mais urgente é promover um ethos social que possa impedir as pessoas de serem arrastadas por psicologias coletivas e agitação violenta. O pensador espanhol José Ortega y Gasset alertou, abre aspas, esta é a época das correntes e de deixar as coisas deslizarem. Dificilmente alguém oferece resistência aos turbilhões superficiais que surgem na arte, nas ideias,
na política ou nos usos sociais. Fecha aspas. Acredito que um espírito de empatia baseado em nosso senso de dignidade universal da vida deve ser a base para esse ethos. Para impedir que o desejo de proteger a amada família seja levado à guerra e à violência, é crucial que possamos perceber o desejo sincero e equivalente de outras pessoas, os membros de outros grupos, de garantir a sobrevivência de seus próprios entes queridos. Da mesma forma, é crucial nos lembrar de não buscar nossa própria felicidade à custa da felicidade dos outros, para impedir que nosso próprio desejo de ser fortalecido e eficaz ameace a vida e a dignidade dos outros. Foi nessa perspectiva de promover a dignidade da vida que sugeri três diretrizes para ação em minha proposta do ano passado: a determinação de compartilhar as alegrias e sofrimentos dos outros, fé nas possibilidades ilimitadas da vida e o voto de defender e celebrar a diversidade. Usei essas palavras, determinação, fé e voto, porque é crucial para cada um de nós manter um compromisso profundamente voluntário enraizado na apreciação da dignidade da vida, se quisermos resistir às correntes negativas da sociedade e construir duradouros bastiões da paz e coexistência harmoniosa. Nós da SGI temos trabalhado para promover e incentivar essa abordagem da vida, ajudando assim a estabelecer no nível popular uma cultura de paz e direitos humanos promovida pelas Nações Unidas. Questão 2. Violência passiva. Pergunta. Em relação às atividades da SGI destinadas a capacitar a sociedade civil, qual é o papel dos indivíduos na eliminação da violência passiva? Que impacto eles têm sobre a resiliência na sociedade? A violência é geralmente entendida em termos de violência física, o uso da força para ferir ou tirar a vida de outras pessoas, variando de assalto a assassinato e guerra. No entanto, não devemos ignorar a prevalência de outra forma de violência, a violência passiva, que ameaça os direitos das pessoas e prejudica sua dignidade por meio de palavras e atitudes discriminatórias ou opressivas, mas sem recorrer a ataques físicos diretos. A violência passiva não apenas causa dor e sofrimento a outras pessoas, mas também pode servir, se for mantida inalterada, como terreno fértil para violência física contra grupos minoritários em momentos de agitação social. Pode contribuir para um ambiente que encoraja ou tolera esse comportamento. Vemos um exemplo disso no crime de ódio e no discurso de ódio, que foram visíveis em muitas sociedades nos últimos anos. Embora não envolvam ataque direto, eles se originam da mesma raiz que a violência direta, na medida em que pretendem prejudicar os outros e se baseiam no ódio. A pirâmide do ódio criada pela Liga Antidifamação e pela Survivors of Shoah Visual History Foundation categoriza esses comportamentos baseados no ódio da seguinte maneira: 1. Atitudes preconceituosas. 2. Atos de preconceito. 3. Discriminação. 4. Violência. E 5. Genocídio. De acordo com essa visão, divisões e conflitos sociais não acontecem repentinamente quando o tipo de comportamento traçado nos níveis inferiores da pirâmide é tratado como aceitável, as coisas podem continuar a aumentar até atingirem o nível em que ocorrem atrocidades indescritíveis. Portanto, é importante rejeitar como inaceitáveis os comportamentos nos níveis inferiores da pirâmide e incentivar outros a fazê-lo. Lembro-me das palavras ditas por Arun Gandhi, ativista da não-violência e neto de Mahatma Gandhi, durante nosso encontro em julho de 2000 em Tóquio. Gandhi explicou que a violência passiva é indireta,
e que as pessoas podem se tornar parte de tal violência sem nem mesmo estar conscientes disso. Isso pode envolver pressão, coerção ou várias formas de opressão e discriminação. Como não é físico, tende a ser esquecido. Ele disse que seu avô havia lhe ensinado que esquecer ou fingir não ver o mal era em si uma forma de violência. O presidente fundador da Soka Gakkai, Tsunesaburo Makiguchi, resistiu ao regime militarista do Japão durante a Segunda Guerra Mundial e morreu na prisão, recusando-se até o fim a retratar suas crenças. Ele fez uma observação semelhante no ano anterior à prisão. Abre aspas. A doença fundamental da sociedade contemporânea reside em não distinguir o fracasso em fazer o bem com fazendo o bem, encarando o anterior como algo diferente do mal e aceitável, desde que não se viole nenhuma lei. É por isso que o egoísmo e a hipocrisia estão se desenfreando. Fecha aspas. Como herdeiros da convicção de Makiguchi, nós da SGI temos nos esforçado para ajudar a sociedade a alcançar a paz e a convivência em nível de base, a fim de impedir que ela se torne envolta em ódio e violência. Temos nos esforçado para estender uma rede de amizade multicamada entre indivíduos profundamente na sociedade, com base no diálogo individual sobre diferenças étnicas e culturais. Tais esforços podem ajudar a reforçar a resiliência e a robustez sociais diante do incitamento ao racismo e impedir que as pessoas sejam varridas pela psicologia de grupo da xenofobia e discriminação. Nós sempre promovemos intercâmbios educacionais e culturais, mesmo em tempos de crescente tensão política e econômica entre nações. Através de tais esforços, a porta do diálogo e da compreensão mútua entre as pessoas sempre pode ser mantida aberta. Nosso foco foi expandir a troca e a comunicação entre os membros da geração mais jovem. Os esforços para a paz e amizade não devem parar em uma única geração. Devemos trabalhar para transmitir o espírito de amizade de uma geração para outra e transmitir as lições aprendidas sobre o valor da coexistência pacífica e da sabedoria adquirida no futuro. Nosso compromisso de alcançar aqueles que estão sofrendo e capacitá-los é obviamente compartilhado por outras organizações não governamentais e grupos da sociedade civil. Continuaremos a trabalhar com indivíduos e grupos com ideais semelhantes para aumentar a resiliência social por meio da solidariedade dos cidadãos comuns. Questão 3. Cooperação religiosa. Pergunta: é possível a cooperação entre diferentes religiões no esforço de construir a paz? E como podemos melhor promover essa cooperação? Acredito que essa cooperação seja possível, mas precisamos fazer um esforço sério para promovê-lo. Como budista, tenho mantido um diálogo com líderes especialistas com diferentes formações religiosas de todo o mundo há mais de 4 décadas. Meu objetivo tem sido promover conexões de coração a coração entre as pessoas, a fim de construir um mundo pacífico. Posso concluir pela minha experiência que, apesar de nossas diferenças de fé, interpretações doutrinárias ou ideologias religiosas, todos compartilhamos uma humanidade comum, o desejo de paz, a preocupação com os problemas globais e a sincera esperança para o futuro da humanidade. Nas discussões que compartilhamos, o ex-presidente indonésio e líder do maior grupo islâmico da Indonésia, Abdurrahman Wahad, expressou sua esperança de que os jovens não fossem movidos apenas por interesses próprios, mas pudessem agir em benefício da sociedade em geral e por um mundo de coexistência pacífica. Pessoas de consciência, independentemente de sua tradição religiosa, abraçam os mesmos sentimentos. Em termos da melhor maneira de promover a cooperação entre diferentes religiões, acho que é uma abordagem de solução de problemas é mais eficaz.
Diferentes religiões podem dialogar discutindo temas específicos relacionados a problemas globais como conflito, destruição ambiental, pobreza e respostas a desastres. Eles podem esclarecer quais ações precisam ser tomadas e que tipo de sabedoria e espiritualidade sua tradição tem a oferecer ao mundo. Eles podem trocar ideias e explorar maneiras específicas de trabalhar juntos. Ao longo da história, houve guerras e violências causadas por conflitos religiosos. À medida que a humanidade enfrenta desafios comuns, ameaças globais e crescente urgência que afligem as pessoas, independentemente das diferenças religiosas, o papel e as possíveis contribuições das religiões estão sendo reavaliados sob uma luz mais positiva. Agora se reconhece que a religião e a espiritualidade podem ser poderosas e benignas forças culturais de motivação, inclusão, participação e sustentabilidade. A contribuição da religião está chamando mais atenção hoje na comunidade internacional. Como exemplo disso, foi realizada uma sessão intitulada, abre aspas, Fortalecendo os esforços de proteção humanitária, o papel das organizações religiosas em ambientes operacionais complexos e inseguros. Fecha aspas. Nas consultas anuais do Acnur com as ONGs realizadas em Genebra, em junho de 2011, apenas alguns meses após o grande terremoto no leste do Japão, e representantes da SGI foram convidados a participar. Entramos em uma era em que diferentes tradições religiosas precisam trabalhar juntas com as Nações Unidas, servindo como plataforma de cooperação. Elas podem se esforçar para despertar a bondade das pessoas que buscam construção e solidariedade, em vez de destruição e divisão, e se esforçar para dar sua própria contribuição única à solução dos problemas globais. O espírito humanitário das religiões do mundo seria enriquecido por esses esforços, aprofundando ainda mais a cooperação entre elas. Lembro-me das seguintes palavras do ex-presidente tcheco Václav Havel, abre aspas, o único objetivo significativo para a Europa no próximo século é ser o seu melhor eu, ou seja, revitalizar suas melhores tradições intelectuais e assim contribuir criativamente para uma nova forma de comunidade global de vida, fecha aspas. Se Europa aqui for substituída por cada tradição religiosa, o papel da religião no mundo no século XXI poderá ser mais claramente compreendido. Existem muitas instituições e iniciativas admiráveis que promovem a cooperação e diálogo interreligioso. As três instituições de pesquisa que eu fundei, o Instituto de Filosofia Oriental, o Instituto Toda de Pesquisa sobre Políticas e Paz Globais, e o Centro Ikeda de Paz, Aprendizagem e Diálogo, também fazem esforços para promover o diálogo entre religiões e civilizações. O objetivo maior de tais esforços consiste em incentivar cada fé e civilização a explorar, por meio do diálogo, seu próprio melhor, bem como maneiras de transcender diferenças e trabalhar em conjunto para resolver problemas globais. Atualmente estão sendo realizadas discussões em fóruns associados às Nações Unidas sobre como formular uma agenda global de desenvolvimento para além de 2015, como sucessora dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, ODM, que visam aliviar o sofrimento causado pela pobreza e fome. Vendo isso como um esforço sem precedentes para a humanidade, exorto que o pleno diálogo e a cooperação entre as religiões sejam iniciados por meio de esforços para alcançar o novo conjunto de metas comuns acordadas globalmente que emergirão desse processo. Questão 4. Internet e mudança. Pergunta. Como você vê o papel da internet e da tecnologia em um mundo em constante mudança? Você mencionou na sua proposta de paz de 2013 os danos que podem ser causados pela velocidade, em um mundo em que a velocidade da mudança é esmagadora para quase todos nós,
O que podemos fazer como indivíduos para nos proteger e nos ajudar a gerenciar? O rápido desenvolvimento da tecnologia da informação e comunicação, como visto na internet, que se espalhou rapidamente após o fim da Guerra Fria, após a padronização do conjunto de protocolos da internet em 1982, é justamente conhecido como Revolução da Informação. Seu enorme impacto no mundo é de fato equivalente ao da Revolução Industrial do século XVIII. A difusão global de informações agora nos permite aprender instantaneamente sobre o que está acontecendo em outra parte do mundo. Além disso, fóruns de comunicação gratuitos e flexíveis podem ser criados online, algo que estaria além da nossa imaginação mais louca durante a Guerra Fria. A tecnologia da comunicação está rapidamente derrubando barreiras geográficas e físicas que dificultam o intercâmbio entre pessoas que moram longe uma da outra. Acima de tudo, o significado da revolução da informação é que ela impede que o conhecimento e a informação sejam monopolizados por um punhado de pessoas ou grupos, permitindo que muitas pessoas a compartilhem de maneira mais democrática. Acesso à informação há muito tempo é unilateral, fornecido unilateralmente pela imprensa e pela mídia de massa. É extremamente significativo que sites e notícias independentes da internet, como Scoop, agora forneçam um fórum para abordar questões de diferentes perspectivas. Essas fontes online podem esclarecer as pessoas sobre questões e pontos de vista diversos dos quais eles desconheciam anteriormente, apoiando o desenvolvimento de bases democráticas mais sólidas para a sociedade. Para compartilhar alguns de nossos próprios esforços relacionados à construção da paz de base, há alguns anos a SGI lançou um projeto de mídia online rumo a um mundo livre nuclear, destinado a promover a conscientização sobre os esforços para a abolição nuclear a partir da perspectiva da sociedade civil. Este site é uma colaboração da Interpress Service, uma agência de notícias que há muito se compromete a amplificar as vozes do mundo em desenvolvimento. Em junho de 2012, coorganizamos uma mesa redonda interdisciplinar sobre o papel da educação e do aprendizado em direção a um futuro sustentável, como um evento paralelo na Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável. Na ocasião, o diretor regional do Serviço de Imprensa Inter para a América Latina, Joaquim Costanzo, enfatizou que aumentar a conscientização sobre questões sociais e incentivar as pessoas a participar dos processos de tomada de decisão é uma missão essencial da mídia de massa. A esse respeito, acho que os sites e notícias da internet terão um papel cada vez mais importante. Infelizmente, também está claro que as inovações em tecnologia da informação criaram mais possibilidades negativas. O cyberespaço pode ser usado para instigar conflitos, ódio e discriminação. A opinião pública pode ser manipulada através da apresentação de informações distorcidas e da disseminação de imagens estereotipadas. A internet é indubitavelmente útil, pois podemos acessar instantaneamente informações online. Mas parte do que está disponível online é de natureza duvidosa, e certas informações, obviamente, pretendem enganar o público. Nesse sentido, se a tecnologia será usada para fins bons ou maus depende inteiramente dos indivíduos. Aplaudo o desenvolvimento da educação para a mídia, como a que agora é oferecida na Nova Zelândia e na Austrália, e sinto que isso deve ser disponibilizado em nível global, a fim de ajudar as pessoas a navegar nesse oceano de informações. Meu mentor, o educador Josei Toda, Meu mentor, o educador Josei Toda, segundo o presidente da Soka Gakkai, observou, abre aspas, "A confusão do conhecimento com a sabedoria é um dos grandes infortúnios de nossos tempos.
Conhecimento e sabedoria não são a mesma coisa. Embora o conhecimento possa ser uma porta que abre o caminho para a sabedoria, não é por si só sabedoria, fecha aspas. A disponibilidade de enormes quantidades de informação é inútil se permitirmos que ela prejudique nossa capacidade de pensar por nós mesmos ou seja afetada por desinformação intencional. Precisamos promover a sabedoria para realmente nos beneficiarmos do conhecimento, pois estamos vivendo uma época em que o acesso ao conhecimento é mais fácil e aberto a mais pessoas do que nunca. Por fim, acredito que essa sabedoria pode ser encontrada tendo um claro senso de propósito sobre o qual se baseia a vida. Juntamente com os esforços para melhorar a alfabetização midiática, o tipo de educação humanística focada no cultivo de um sólido senso de propósito na vida pode ser um elemento chave aqui. Questão 5. O hemisfério aquático. Pergunta: qual é o papel do hemisfério aquático e da espiritualidade na busca global pela paz? O presidente fundador da Soka Gakkai Tsunesaburo Makiguchi era um educador que priorizava a felicidade das crianças no Japão antes da guerra. Na época, o principal objetivo da educação era promover servos obedientes do Estado. Ele também era geógrafo. Em seu livro de 1903, A Geografia da Vida Humana, ele apresentou uma ideia bastante diferente da maneira convencional de ver a Terra, mapas bidimensionais divididos em territórios nacionais. Em vez disso, ele disse que poderíamos dividir o globo em um hemisfério terrestre e um hemisfério aquático. Ele ilustrou isso usando dois mapas em formato circular, com Londres servindo como polo do hemisfério terrestre e a Nova Zelândia como polo do hemisfério aquático. Vendo os oceanos como vias de conexão entre os países e não como algo que os divide, Makiguchi enfatizou a importância de promover um ethos que pudesse abrir caminhos de paz, amizade e convivência harmoniosa. Eu acho que é extremamente significativo, mesmo do ponto de vista contemporâneo, que a Nova Zelândia esteja no centro desse hemisfério aquático, composto de oceanos cheios de infinitas possibilidades. Durante as duas guerras mundiais do século XX, o Oceano Atlântico se tornou um campo de batalha. O Oceano Pacífico, que ambos os nossos países defrontam, também viu muitas batalhas ferozes durante a Segunda Guerra Mundial. Com base nas lições da história, o mundo agora precisa de uma cultura que celebre a diversidade como a promovida na Nova Zelândia por muitas décadas. A vontade inflexível de nunca repetir as atrocidades da guerra também é indispensável, como visto na posição inequívoca da Nova Zelândia contra armas nucleares e nos esforços para desenvolver o Tratado da Zona Livre de Armas Nucleares do Pacífico Sul. A primeira nação do mundo a conceder sufrágio feminino, a Nova Zelândia, também tem sido consistentemente conhecida por sua ênfase na garantia dos direitos humanos e um forte sistema de bem-estar social, defendendo os direitos humanos e o humanitarismo como prioridades nacionais. A Nova Zelândia forneceu um exemplo que deve ser imitado por nações de todo o mundo. Em A Geografia da Vida Humana, Makiguchi pediu uma transformação nos modos de competição entre as nações, da competição militar, política e econômica, que persegue os próprios interesses às custas dos outros, a uma competição humanitária, que busca trazer o melhor das qualidades de cada nação através de esforços para contribuir para o bem-estar de outros países e do mundo. Acredito que as fortes tradições da Nova Zelândia de justiça e preocupação com os vulneráveis podem ajudar a liderar o mundo na direção da competição humanitária no século XXI.
Nada pode justificar a continuação do estado atual do mundo, onde tantas pessoas sofrem em um cruel jogo de soma zero, no qual os fortes atacam os fracos. Por meio de uma competição humanitária voltada à busca da paz e da felicidade para si e para os outros, podemos construir um mundo em que todos saem ganhando, permitindo que a dignidade de todas as pessoas brilhe. Espero sinceramente que o Japão e muitos outros países sigam os passos da Nova Zelândia para criar uma sociedade global verdadeiramente humanista.